Que é isso, hein? Um bosque particular em casa. Olha, eu já tô aqui numa casa, uma casona pra vida, hein? Muito verde, espaço de sobra, natureza. Que jardim, hein? Que delícia. Uma horta aqui, funcional, tá? Não é cenográfica, não. Vem aqui comigo. Olha, fire pit. Para os dias frios, né? E para os dias quentinhos como esse, olha lá. Delícia, né? Ah, é uma casa dessas que dá vontade, você entra e tem vontade de ficar, né? Então, olha, vocês vão ver detalhes, vou mostrar para vocês alguns takes, algumas fotos, mas é uma casa, como eu disse, para a vida. Uma casa que tem natureza, tem um lago com carpas. Tem esse verde exuberante. 4 suítes grandes. Grande, sendo que a Master Senhor e Senhora completa, antessala, suíte de verdade, né? Suíte que eu brinco da Sua Majestade. Uma área, você pode fazer o seu churrasco, sua área gourmet. E o home office completo, para 2 ambientes, para 2 escritórios. É um desses que ficou assim, no pós-pandemia ganhou uma ressignificância e um valor ainda maior, né? Mas eu vou mostrar para vocês também outros detalhes da sala de estar. Com lareira, sala de jantar, a cozinha é enorme. Uma casa dessas que faz jus ao bairro, né? O Jardim Cordeiro.